Kinda simple, kinda wishful about things. Oi, gurias, tudo bem? Estou aqui na loja da C&A, mais uma vez, pra gente fazer um achadinhos da nova coleção das coisas que tem aqui da C&A. Esse ano começou, ainda não teve nenhum achadinho por aqui, como assim, Brasil? Então estou aqui na C&A pra gente ver tudo que tem de novo. Bora lá? Bom, então vamos lá, que aqui, ó, tem todo uma vitrine da nova coleção, gente. Olha só, tá toda em jeans branco, preto e verde. Aqui tem blusinha com saia, tem macacão. Ai, que linda essa blusa ciganinha com esse shortinho, gente. Muito gracinha. Ó, nova coleção C&A. T-shirt com calça Destroyed. Calça com colete. E aqui um macacão. Peças bem diferentes, bem legais. E vamos conferir tudo lá dentro. Desse lado, na vitrine, a gente também tem outras coleções da C&A, gente. Olha que legal, outras peças. Tudo no preto, no nude, no jeans, né? Então, assim, tem pouca coisa colorida. No caso, só esse body vermelho. De resto, são todas peças neutras. Tonight I'll reach out and touch the sky. In the city of angels, feels like I'm coming home. With my head up in the clouds, I am searching for something, and I'm still hoping. Cause I wanna be in, not out, wanna make this all count. Yes, começando aqui, gente, por esse lookito dessa manequim, que vocês sabem que eu adoro mostrar look de manequim, porque aí já tá exposto e vocês conseguem ter uma noção maior. Esse daqui é uma blusinha tipo de tricô, sabe? Muito bonitinha, gente, assim. E ela é nessa cor neon. Ela tá por R$ 59,90. Aí tem esses shorts aqui, gente. Deixa eu ver se é um shorts ou se é uma saia, vamos ver. Opa, é uma saia. É uma sainha, gente, que na verdade tá um pouco amarrada com essa pochete aqui. A pochete eu não achei o precinho, gente. Mas essa sainha, ó, ela é assim, preta, conseguem ver? E ela tá por R$ 69,90. Ó, assim ela tem bolsinhos assim do lado. É uma saia, não é um short, gente. Eu achei que era um shortinho, porque a pochete tava por cima. E aí ela tá com esse tenizinho aqui, ó. Então o look todo é esse. Aqui temos mais um lookito desse manequim aqui. É uma t-shirt do Rolling Stones que tá saindo por R$ 39,99, gente, estampada. E ela é assim, como se fosse falhada a estampa, super diferente. Eu gostei bastante. Com esses shorts, esse sim é um shorts jeans, com esse modelo clochá de amarrar aqui em cima. O shortinho está saindo R$ 79,99, ó, que bonitinho. E aqui tem uma bolsinha, deixa eu mostrar aqui, ó, que inclusive eu tenho uma bolsinha igual a essa, mas a minha no cor de rosa. É um rosa bem clarinho, tipo nudezinho. Eu acho lindo, é um tamanho super versátil, ó. Cabe muita coisa dentro, mas ao mesmo tempo é uma bolsinha compacta que você pode levar para todo lugar. E ela tá saindo por R$ 99,00, gente. Aí tem esse tênisinho preto aqui, que está sem preço, assim como aquele também está sem preço. Por isso que eu não passei para vocês. Mas esse daqui é mais um lookito C&A. Mais um look com aquele pretinho básico que todo mundo tem que ter, gente. Um pretinho básico desse. É um vestido midi em malha canelado, ó, como vocês podem ver assim. Tem até uma gola alta, super bonitinho. Ele tá saindo, gente, por R$ 59,90. Eu achei super barato, porque é uma peça única. Você vestiu assim, ó, tá pronta. E aí tem essa camisa aqui amarradinha na cintura, ó. Muito bonita também, a camisa tá saindo por R$ 79,90. E esse tênisinho branco, mas, gente, os tênisinhos estão sem valores. Olha só, gente, aqui tem a sainha que eu mostrei pra vocês, da manequim. É essa daqui, com os bolsinhos. E além do preto, também tem assim no nude. Olha que legal, R$ 69,90. E ela é um tecido tipo sarja. Então, bem legal também. E desse lado aqui, gente, tem vestidos. Olha que bonito esse vestido aqui. Ele é um vestidinho assim. Olha lá, gente.
Ele é pra ser midi. E ele tá saindo por R$129,90. E aí tem o branco. E também tem no preto. Olha só que legal. Feeling like a rock star, cause tonight I'm getting out of line and it's alright. Feeling like a feeling like a just as cool as John Wayne in his movies. Feeling like I'm James Dean and I know it. Feeling like a Agora vamos ver um pouquinho sobre a nova coleção da C&A, gente, que eu mostrei pra vocês, que tem bastante peças no verde, no jeans, no preto. Começando aqui, ó, por esse manequim que tem uma jaqueta de couro. Devagarinho, o inverno vai chegando por aí. Dizem que no sul já vai estar muito frio a partir de abril, então vamos ver, né? E aqui a gente tem uma opção, então, de jaqueta jeans. A jaqueta tá saindo por R$199,90. Em cima daquele vestidinho que eu mostrei pra vocês ali no preto, agora temos no verde. E ele está, olha só, por R$59,99, como eu tinha falado pra vocês. Mais uma proposta de sobreposição aqui com o vestido midi de malha canelado. Ah, e aqui eu achei o precinho do tênis, do vestidinho aqui, ó, canelado, desse conjuntinho aqui. O tênis tá por R$69,90, gente. Já esse outro manequim veste uma blusa ciganinha preta. Achei muito legal, ó, num tecido super confortável também. Tá por R$49,90 essa ciganinha. Ela tem detalhe aqui na cintura de elástico também. Com esse macacão jeans, gente, que tá por R$159, ó. Ele é destroyed e ele é mais curtinho, então, né, foi dobrado a barra ali na canela. Eu acho que fica muito bonito também. Aí ele é assim na frente, ó. Você pode usar com as duas alças ou deixar uma solta e mostrar a blusinha de baixo. Como falei, o macacão tá por R$159,99. E o tênis, gente, esse daqui ele tem uma textura de cobra muito bonito e tá saindo por R$129,99. Aqui, gurias, tem as calças que a gente viu lá na vitrine. Olha que bonita essa calça verde, tá saindo por R$89,00. E aí também tem no preto. E também tem nessa cor aqui, gente, que eu não sei que cor que é isso. Que cor que é isso? Laranja bem clarinho. Tipo um nude, mas não é nude. Parece ser super confortável por R$89,00. Aqui temos a área de T-shirts Zone, que é a zona das camisetas, e também aqui tem as novidades. Então vamos ver as T-shirts que temos aqui na C&A, gente. Aqui, ó, Perfect Stringers, bonitinho, R$49,90. Aqui tem tie-dye, que tá super em alta. No vídeo anterior que eu gravei da C&A, falei muito sobre tie-dye. Que é essas camisetas todas manchadas assim, que tem o Mickey. Essa daqui eu vou dar pro Bruno, que ele é apaixonado por PlayStation. Aqui tem a camiseta da No Good Vibes, No Bad Vibes. Eu ia falar No Good Vibes. Deixa eu ver os precinhos. R$29,00 essa do PlayStation. R$60,00. Gente, que caro, amigo! R$69,00 essa do tie-dye, gente. E aqui também tem outras opções, ó. Tem assim, tem umas assim. Aqui embaixo, a gente tem o Good Vibes, que tá por R$29,90. Aqui tem a de Friends. Quanto tá a camiseta de Friends? R$39,90. Aqui tem do Mickey. Aqui tem de paisagem, por R$29,00. E também temos, gente, desse ladinho aqui, ó. Mad Love. É uma personagem, gente, ou é uma menina aleatória? Porque na minha cabeça isso é uma personagem, mas eu não lembro o nome dela. Pode ser que eu esteja confundindo, mas eu... Tipo a Alerquina, mas não a Alerquina, sabe? Quem é essa personagem? Comentem aqui embaixo pra eu lembrar o nome. Tá por R$49,00 essa daqui. E aqui tem regatas, ó. Tem assim, sem a manga, por R$39,00. Tendo Scooby-Doo, da Mulher Maravilha. Tem de frases. Muitas opções também, gente. E aqui atrás temos também de tie-dye. Com a xícara e a chaleirinha da Bela e a Fera. Feeling like a rock star. Feeling like a rock star. Feeling like a rock star. Agora, gente, um look que eu achei que não combinou nada com nada, mas tudo bem.
mostraremos mesmo assim. Essa camiseta GG, talvez, não sei, talvez o tamanho dela esteja demais, por cima de uma saia. Eu usaria de uma forma mais amarradinha, de uma forma que ficasse mais justinha. Uma camiseta GG numa manequim tão grande, achei que não ficou tão legal, sendo assim bem sincera. Tudo fluindo do jeito que eu não planejei, quem nunca, né? Mas aqui tem, tá por R$29, ó. Não, R$25,99, perdão. E aí temos uma saia aqui. Eu gosto muito dessa estampa, assim, desse xadrez. Eu acho que é o xadrez Príncipe de Gales, se eu não me engano. E aqui tá combinada, gente. Tá, assim, um look super estiloso. Mas pra mim tá um estiloso que eu não usaria. Com uma bota vermelha, que tá custando R$159,99. Com uma meia preta comprida por fora. Vocês gostaram? Comenta aqui embaixo. Tami, eu gostei do look de camiseta verde. Ou Tami, não gostei do look de camiseta verde. Já esse look aqui, eu achei que ele está um pouco mais simples, mas eu gostei mais dele. Eu achei que ele está mais usável, assim, mais versátil também. Um vestidinho também com essa estampa, assim. Na verdade, é um macacão, gente. Ele é fechadinho embaixo, mas ele fica como se fosse um vestidinho, porque fica soltinho. Junto com esse coletinho aqui, gente, que eu amei esse colete. Amei real esse colete. Achei lindo. Eu super usaria. E se eu não tivesse no meu desafio de passar um ano inteiro sem fazer compras... Isso mesmo, gente, em 2020 eu não vou fazer compras de roupas e calçados, mas se eu não tivesse no desafio, eu levaria esse colete. E deixa eu ver o precinho pra vocês. O vestido macaquinho tá custando R$89,90 e a gente já vai procurar o precinho desse colete maravilhoso, que está custando R$109,99. Achei muito bonito. E ele tá acompanhado de um tênisinho branquinho. Bem basicão, mas super versátil. Temos esses dois lookitos. Vou mostrar pra vocês com mais detalhes. Esse daqui ele usa uma blusinha branca por baixo de alcinha. Mas confesso pra vocês que eu não achei os valores de todas as peças desse look, tá? Inclusive dessa blusinha aqui de baixo, não achei o precinho. Mas aí por cima tem esse colete que fecha aqui na frente, ó. Tipo uma capa, eu achei muito bonito. E ele tá por R$129,90, tá, gente? Esse colete verde aqui que você fecha por cima. Aí com essa calça jeans Destroyed aqui, olha que bonita, ela é assim, e ela está por R$99, gente, achei super em conta o valor. E essa sandalinha de salto, que está saindo por R$89, achei que ficou uma combinação muito legal e eu com certeza usaria esse look. Aí também tem uma bolsinha aqui, ai, eu sempre derrubo, né, gente, se não é derrubar alguma coisa, não sou eu. Aí tem essa bolsinha aqui no marrom, que eu achei muito bonita também. E aqui temos mais um lookito, gente. Esse daqui com um colar. O colar tá R$49,90. Ele é assim, ó. Muito bonito. Com essa blusinha aqui, eu também não achei o preço, gente. Ah, não. Tá aqui o preço. Doida. R$59. Desculpa, era outra blusinha que eu não tinha achado. R$59 a blusinha. R$49 o colar. Essa calça aqui, ela é um azul... Mas ela não é tão azul quanto tá aparecendo pra vocês. Pra vocês tá parecendo tipo um azul caneta Bic, assim. E ela não é. Ela é um pouco mais escura. É tipo um azul royal. Tá por R$129. Tem esses bolsos aqui na frente. Também é de amarrar aqui. De elástico na cintura, estilo clochard. Com essa rasteirinha aqui de R$59,99. E ela também tem uma bolsinha, que tomara que eu não derrube, pra mostrar pra vocês. Que custa? Quanto custa a sua bolsa, moça? R$109,99. Essa bolsa com franjas. Muito bacana também, gente. I'm on the street playing my guitar. Sing my songs for some dollars to keep me going. I try to act like a super.
usar, gente, os manequins da nova coleção da C&A. Temos aqui a moda praia. E olha só que legal, gente. Esse daqui é um maiô muito bonito. Ele tá de R$129 por R$79. Tá numa super promoção, quase 50% de desconto. Ele é um maiô muito bonito, gente. Olha só, ele é todo no azul marinho. Aqui tem o desenho do peito com essa argola aqui. Eu achei ele muito bonito. E, gente, todas as rasteirinhas da C&A estão por R$59,90. Esses três modelinhos estão por R$59. Então, esses dois aqui são iguais. E aí, aqui a gente tem mais um modelinho. Tem essa saída de praia, é azul, mas com alguns tons em nude, que tá por R$129, gente. Essa saída. Aí tem o chapéu aqui, que está por R$69,90 o chapéu. E aqui, gente, olha só que baratinho. Essa peça aqui de cima do biquíni tá saindo por R$29,99. Aí aqui tem a parte de baixo também, que está saindo por R$59 a parte de baixo. Mas a parte de cima eu achei R$29, um preço super ok. Deixa eu guardar o peito da moça agora, que ela tava toda coberta e eu vim aqui pelar ela. Olha como fica bonito. E aqui, gente, eu achei muito bonito esse modelo de biquíni assim. Ele é daquele de usar pra trás, tipo sutiã, que tá muito em alta, muito, muito em alta esse verão. Tá por R$59,90 a parte de cima e por R$59,90 a parte de baixo, amarradinho aqui na cintura. Achei a estampa muito bonita também. E, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu adoro vir aqui na C&A mostrar todas as novidades pra vocês. Queria levar algumas peças? Queria, mas a gente não pode porque temos um desafio a cumprir aí até o final do ano. Então a gente vai embora de mãos abanando hoje, né? Fazer o quê? Espero muito que tenham gostado do vídeo. Não deixe de se inscrever no canal, me segue lá no Insta e também ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo.